this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, 'cause I'm easy come, easy go, little high, little low. Any way the wind blows doesn't really matter to me. Loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrosity. No, no, no. Easy come, easy go. Will you let me go? Ma-na-ma-na. Let me throw. Ma-na-ma-na. They will not let you throw. Let me blow. Ma-na-ma-na. They will not let you blow. Let me jump. Do not like your jokes. Let me jump. Do not like your jokes. Let me jump. No, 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 no! For Nigiri, for Nigiri! Mamma mia, let me go! Does anyone know if there is a vibe for me? Yeah. For me, for me! Boa noite, incauto teleouvinte! Você está no Videocaos, e Videocaos, você já deve desconfiar! São Rodrigo Barros e Samuel Lago, além dos nossos bravos auxiliares e colaboradores. Videocaos é cria direta do radiofônico Rádio Caos, que vai ao ar em Curitiba e no Rio de Janeiro. Música, poesia, videoarte e muitas outras mumunhas eletrovisuais. E muitas outras mumunhas eletrovisuais e muitas outras mumunhas. E é exibido na sua, na nossa, na nova OTV. E está sendo gravado nas dependências do Teatro Positivo, que dão conteúdo e suporte às nossas jornadas culturais, que, por sinal, são muito agradáveis e indolores. Você pode visitar o nosso site videocaos.com.br e se divertir a valer. Para nos contatar, execute o e-mail radiocaos@radiocaos.com.br. Nesse programa, o inolvidável Tavinho Paes, o elegante Carlos Careca e também o idolatrado e letrado mestre poeta de Curitiba, Ivan Justen Santana. O que você vê agora é a versão de Jim Henson e sua turma dos Muppets para um clássico do Queen, Bohemian Rhapsody. Videocaos está no ar. Videocaos tem o imenso prazer de anunciar que está entre nós o indestrutível poeta carioca Tavinho Paes. Tavinho,
depois de um leve AVC. De leve, você está lançando amanhã, quer dizer, um dia desses, um audiolivro. O que representa para a poesia moderna mais esta forma de expressão e, por que não dizer, de lucros infindáveis. Lucros espetaculares. Na verdade, se eu falar só do meu audiobook em lançamento que você citou, a diferença que ele tem em relação aos outros audiobooks que já estão disponíveis no mercado é que a maioria desses audiobooks eles são feitos a partir de livros de grande sucesso para pessoas que não querem ler. Como as pessoas estão lendo cada vez menos e algumas leem e não entendem o que leem, quem sabe alguém falando na orelhinha dela, ela começa a entender. Em relação à poesia, um audiobook de poema, o meu, por exemplo, é feito com a Bettina Cópia, tem um bate-bola. É que o poema, ele é quase audiovisual. O poema é de quem vê, não é de quem escreveu, não. A poesia, ela é aquela que a gente vê na surra que o poema deu no poeta. A questão é que a poesia está cada vez mais dentro das circunstâncias das mídias disponíveis de comunicação, sendo falada. E quando você fala um poema, você pode editar ele em tempo real. Ele não precisa ser exatamente aquele que está escrito e que só pode ser lido daquela forma. Esse é o primeiro step. Eu acho que o próximo step é a poesia se tornar praticamente audiovisual. O videobook, o sujeito recitar falando, fazendo gestos, mostrando imagens, para que você compreenda o que, que o poema quer dizer. É mais ou menos uma situação naquele cinema, onde estava passando um filme muito importante, em estreia, todo mundo assistindo, mas houve um temporal lá fora, caiu um, raio na rede elétrica e blackout. Deu um blackout, passou 5, 10 minutos, aí o Lanterninha, essa figura que sumiu do cinema, apareceu com a lanterna dele, olhou para a plateia e disse assim, bom, a luz não vai voltar mesmo. Mas se vocês quiserem, como eu trabalho nesse cinema e já vi esse filme várias vezes, eu posso contar o final do filme. Na verdade, o poema lido não chega a ser exatamente isso. É um pouco mais delicado. Fica difícil dizer que o poema fala. Na verdade, quem fala é o poeta. É ele que achou aquela palavra. Aquela que não dizia nada, aquele abacadabra. Quem fala um poema é bem diferente daquela pessoa que lê o poema. Agora, se o sujeito falar direitinho, se o sujeito acertar na orelha, sabe aquele sussurro na orelha? Se o cara acertar o áudio, o visual vai ser impossível, impossível de não ser visto. Cada vez que eu escuto um poema, eu vejo um filme. Antigamente, era uma ideia na cabeça e uma câmera na mão. Agora é mais veloz ainda. Agora, o filme já está dentro da cabeça. E nem precisa dos olhos como lente. Na verdade, a câmera não está na mão. Está dentro da tua cabeça. Liga, espera fazer... Nesse mundo, existem milhões de pessoas que nunca, nunca escutaram Eu Te Amo de alguém. Talvez por consequência, exista outro milhão que nunca, nunca ouviu Eu Te Amo de ninguém. A curiosidade fica por conta de que saudade de amor todo mundo tem. Às vezes, eu te amo não pode ser escrito, não pode ser falado. E vai dizer eu te amo. Provavelmente não é um poema, talvez não vá numa carta, talvez não apareça nem numa cena de cinema. Quem vai te dizer eu te amo, meu amor, vai ser o tempo. Ele é um terrível mensageiro.
não se atrasa nem se adianta. Eu te amo. Está na dimensão do tempo. I love you. Je t'aime. Jag älskar dig. Thinking about the first time I saw you, baby. Yeah. We fell in love so fast. Anyone could tell this kind of love has gotta last. Tie you, baby. Thank you. I wanna tie you, baby. Thank you, yeah. I wanna tie you, baby. I got to thank you for being mine, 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 mine. Oh, you're mine. Remembering. How I wished that you were mine. You know what I did? Had a little talk with the man upstairs. I said, Lord.